12 signs you're really, really in love with someone. Aí, militantezinha, fala minha coxinha preferida. O episódio 4 acabou de bater 1 milhão. 1 milhão? Uhum. Agora, pra comemorar, eu vou dar 1 milhão de beijinhos. 1, 2. Even though you talk all the time, you don't freak out if you've gone a few hours without being in touch. You guys trust each other. The silence doesn't send you into a drama spiral. Tem um lado que às vezes é muito solitário. E quando eu tiro assim pra receber os presentes de vocês, pra ler as cartas, de uma certa forma eu também ganho uma companhia, sabe? Olhando pra minha casa, vendo um pouquinho de cada um que me mandou alguma coisinha muito gostoso. E hoje eu vou começar com uma caixa gigante que tá aqui. Eita! Uma outra caixa dentro. Ai, meu Deus. Sometimes you fall in love with your base hotness. Espera. Um chocolate de pistache. Eu adoro pistache. A sua carta. Meu melhor momento, você, Priscila Reis. Aqui também tem o. Aqui atrás está escrito Cruz da Referência Nacional de Artes Cênicas. Obrigada pela sua arte. Foi muito especial mesmo. Obrigada. Muito chocolate. Rogerinho vai amar isso, hein? They know all your favorite TV shows. Maria Machado, a audácia dessa mulher. Melhor romance de 1999, Prêmio Machado de Assis da Biblioteca Nacional. Nossa, que legal! Fiquei curiosa, será? Tudo é exercício, com dedicatória e tudo. A jogada de cabelo, jogada de cabelo, jogada de cabelo. Meu Deus. Mais chocolate. Vou ler sua cartinha. Tati, acabei de ler sua carta, mas você só deixou o arroba do Twitter. Espero que você veja aqui nesses stories. Eu que agradeço todo esse carinho, tudo que você escreveu aqui, assim, realmente é uma relação muito diferente, né? Essa coisa que a gente vive através da série, assim, né? Esse contato com vocês, pra gente, como atriz, né? Como atores, artistas, é muito importante, assim, né? Eu sempre falo isso. É o que movimenta, é o retorno, é o feedback do nosso trabalho, ainda mais quando vem com tanto carinho, é mais especial ainda. Obrigada pelas palavras. Vou começar a ler o livro, acho que tem muito a ver comigo, assim, um pouquinho que eu já li aqui do prefácio, gostei bastante. Beijo. Comecei abrindo. Opa! At the same time, your partner 100% respects your physical limits. You knew you never argue over stuff like that because you'd never dream of making the other person feel uncomfortable about hooking up or anything. Aonde? Else. Do Chile! Vina Maipo, mi pueblo. Olha esse vinho tinto, cor de vermelho brilhante, com aromas de frutas vermelhas e notas de café e chocolate. Me gusta, me gusta. Quem foi que mandou? Não veio o nome de ninguém. Gente, tô amando. É hoje, hein? Esse daqui é um vinho
português. Eu adoro vinho português. Eu adoro vinho, né, gente? A carta. Meu perfume, pelo amor de Deus. You about how she can already tell when you're talking to him or her on the phone because you have a special bear voice. Nossa, que legal, olha. Gente, a gente tá muito... Eu não sei fazer sotaque de português de Portugal. Minha irmã que ama. Ó, um bloquinho pra anotar as coisas das minhas aulas, dos meus... Thalita, obrigada pelos meus presentes diretamente de Porto, Portugal. É, pode deixar que eu não vou ler a sua carta aqui. Mas eu divido muito com você esse sentimento, né? Eu fiquei praticamente 11 anos morando longe da minha família, quando eu trabalhava fora. Agora, né, tô pertinho, mas ainda assim é uma distância de Rio, São Paulo, e tem horas que bate no coraçãozinho. Então eu entendo tudo que você tá passando, mas você tá aí, foca no seu mestrado. Fico muito feliz que as questões da série tocaram você, tocaram sua família. Eu acho que esse é o nosso propósito, né, do nosso trabalho, poder falar através da nossa série temas que são importantes ser discutidos, que as pessoas se identificam, que são temas humanos, né, que estamos aí predispostos a passar e a viver. Espero que você consiga, depois do seu mestrado, voltar para a nossa cidade maravilhosa, que é o Rio de Janeiro. Mas, enquanto isso, muito sucesso. Boa sorte aí em Porto. Beijo. Olha, esse daqui me deu um trabalho para abrir. You don't feel stressed about the future. Penei, viu? Penei. Ainda falta pra ver. Silver tape, isopor. Fita bolha. Plástico bolha, quer dizer. Já volto. Agora vai. Ai, eu não acredito que você mandou de novo. Por isso que tá tão bem embalado, porque tinha quebrado. Ai, eu não acredito. Obrigada. Ai, tá com reflexo das coisas. Seu trabalho é sensacional. Sensacional, que artista. Olha, não dá pra eu revelar. Que artista que você é. Ai, que bom que você mandou de novo. Tô muito feliz. Eu fiquei muito triste que tinha quebrado. Obrigada, Flávia. Obrigada mesmo. Ai, cara, eu fiquei muito feliz. Even though you talk all the time, you don't freak out if you've gone a few hours without being in touch. You guys trust each other. The silence doesn't send you into a drama spiral. 9. Só que eu tirei 5. Oi, meu nome é Valentina. Acho que eu vou tirar 2, sei lá. Yes! Acertei, 2. Oi, gente, meu nome é Luiz. Eu acho que vou tirar 8.3. Fica feliz, irmão. Tá, né? Meu nome é Igor e eu acho que eu vou tirar 10 porque a minha mãe vai ficar bem feliz. 9. Mamãe vai reclamar, hein?
Oi, Cris, meu amorzinho! Parabéns, feliz aniversário! Não sei quantos anos você tá fazendo, porque suas amigas, sabe? Kenny, não sabem a sua idade, não sabem, sabe? Assim, tem que rever essas amizades, mas enfim, deixa isso pra lá. Vamos falar de coisa boa! Vamos falar do seu aniversário! Que seja um dia muito especial, com as pessoas que você ama. Que nesse novo ciclo você tenha muita saúde, muito amor, muita disposição pra treinar. Ó, já fui hoje, que a gente sabe que tem que cuidar da saúde também, né? É isso, carinho nos bichinhos, boas amizades, bons vinhos e feliz aniversário. Um beijo, fada sensata. Your mom teases you about how she can already tell when you're talking to him or her on the phone because you have a special bear voice. Bom dia, Kingus! Hoje acordei animada, bem melhor. 82%. Ainda tô fanha. Esse negócio aqui ainda tá, mas já tô bem melhor. Ontem não consegui maratonar Stupid Wife, tava com muito sono. Preferi dormir, porque aí hoje eu já tô aqui, ó, energia recarregada. Mas pra dar notícias que tá tudo bem, tô com meu mood de novo, meu ânimo, já acordei. Agora botar uma música. E é isso. Sextou. Esse final de semana eu vou dar uma escapada aqui de São Paulo. Porque eu sei que vai estar muito quente. E aí, como eu não quero piorar, vou para um lugar mais fresquinho. Que me falaram que o ar é bom para quem tem essas questões respiratórias. Tô me sentindo uma idosa que tem que ir para a cidade. Que tem a água milagrosa, o ar puro. É isso. Comi tanto, ó. E agora eu tô até na cadeira de balanço. Nossa, gente, ó. Tô até respirando melhor. Aqui tem lavanda. Vou levar várias. Que é bom colocar na fronha do travesseiro. Ajuda. Ansiedade, bom pra dormir. Vocês me veem malhando todo santo dia. Eu malho pra isso aqui, gente. Olha só. They know how to make you laugh. No one can crack you up like they can. Because laughter is the outward sign of how unbelievably happy you are on the inside. Thank you guys for watching. Make sure you follow Priscilla Hayes and Priscilla Buya. And make sure you subscribe to this YouTube channel. I love you all. Have a blessed week. Peace.